um garoto normal que tem na infância o sonho, o desejo de competir, de vencer, mas vai lidar com, não só com a vitória, mas também os tropeços, as derrotas. Eu já participei nesses anos todos de competição, desde a Fórmula Ford, com o próprio motor Ford, lá na Inglaterra, depois Fórmula 3, depois Fórmula 1, com motor Ford, motor Hart, motor Honda, motor Renault. De repente, esse ano aqui, motor Ford novamente, nos próximos 2 anos, Renault. Essa é a minha vida de competições. E ela está sempre ligada à equipe a qual eu competir. Daqui a 2 anos eu posso estar guiando o motor Fiat, o motor Ferrari, eu posso estar voltando a guiar o motor Honda, se a Honda retornar, o próprio motor Ford. Então, isso, existe uma diferença da minha vida de competições, né, profissional, como competidor de Fórmula 1, e a vida de negócios, a vida comercial. Thank you.
indignado em 87, 86, 88, antes dele ser tão reconhecido, que era um indivíduo que arriscava, um indivíduo, como que se pode dizer, afoito. Ele nunca foi afoito, o nível mental dele estava numa outra categoria. Como nós desenvolvemos bastante toda a eficiência cardiovascular, ele tinha um cérebro muito mais oxigenado. E essa luta de persistir, de teimar, de insistir contra tudo, contra todos, levou ele a um aprimoramento espiritual muito grande. Né? É inevitável. Agora, o importante é você se manter mais fiel possível aos seus princípios que te foram passados na sua infância, na sua adolescência, na fase da vida onde você formou a sua personalidade, o seu caráter. Então, mesmo viajando pelo mundo afora, convivendo com povos diferentes, culturas diferentes, mesmo com o tempo passando, o importante para mim é me manter o mais fiel possível aos meus princípios e procurar continuar crescendo dentro desses princípios. Agora, não existe nada eterno, né? A não ser Deus. Seria possível que aquela figura de cavaleiro medieval do futuro pudesse morrer. Não existia a mínima possibilidade. Ele voava, era herói, trazia dentro dele e comunicava a todos nós a certeza da vitória, com uma perícia incomparável. Ele parecia imbatível, senhor absoluto de uma ciência inexata chamada velocidade. Fazer uma curva 300 km por hora para ele parecia ser a mesma coisa que, para nós, dobrar a esquina de uma rua qualquer. Só algo sobrenatural poderia o surpreender. Isso pode ter sido o sobrenatural que levantou o asfalto de Imola e arremessou o carro de Ayrton Senna contra um muro que não deveria existir. Se existiu um Nelson Piquet para substituir o Emerson, se existiu um Senna para substituir o Piquet, podem ter certeza, não haverá um substituto para Senna. O sobrenatural não permitiu.